tudo ali certinho. E já já a gente começa, já vou trocar de roupa e vou ir. Espera que eu vou mostrar pra vocês ali a barraquinha da Aline, a dona da carreta também. Vou mostrar pra vocês. Aline! Quem é ela? Fala um oi pro canal. Oi, tudo bem, pessoal? Vem aqui divertir com as delícias da Tiline. Olha o tanto de coisa que ela vende, gente. Ah não, Mari, pode apagar esse, tá horrível, ah não. Oi pessoal, tudo bem? Olha só, vem aqui divertir com o trenzinho Terremoto da Alegria e também as delícias da Tiline. Estamos aqui esperando vocês. É isso, manda um beijo pro pessoal. Beijo pro pessoal do canal da Pocona. É, e eu vou deixar também o Instagram do perfil deles aqui na descrição pra vocês, tá? Mas vem aqui e compra as delícias dela. É muito gostoso, gente, tem um precinho muito bom, né? Tô esperando vocês, tá bom? Só pra deixar claro, eu misturei dois tipos de vídeo, ou seja, um vídeo foi gravado em um dia e o outro foi gravado em outro. Porque no meu primeiro dia eu não consegui alguém pra me gravar direito, então eu misturei do primeiro dia com o segundo. E outra, só pra deixar explicado, gente, é as minhas duas primeiras vezes, então é óbvio que eu errei passinho, é óbvio que eu fiz coisa errada, até porque não tem como eu nascer sabendo. E é isso, só pra deixar explicado mesmo, não me levar mal se eu errei. Mas é assim mesmo, tô aprendendo. E é isso, gente. Bora pro vídeo. Vamos parar de enrolação, que eu já enrolei demais. Mas quando o DJ mandar, menina, você desce. Desce ou desce, concentra na batida, o resto tu esquece. Rebolando, ele é foguenta, sentando, é fenomenal. Mas quando o DJ mandar, menina, você desce. Desce ou desce, concentra na batida, o resto tu esquece. Rebolando, ele é foguenta, sentando, é fenomenal. Sentando, é fenomenal. Sentando, é fenomenal. Rebolando, ele é foguenta. Mas quando o DJ mandar, menina, você desce. Desce ou desce, concentra na batida, o resto tu esquece. Rebolando, ele é foguenta, sentando, é fenomenal. Mas quando o DJ mandar, menina, você desce. Desce ou desce, concentra na batida, o resto tu esquece. Rebolando, ele é foguenta, sentando, é fenomenal. Sentando, é fenomenal. Sentando, é fenomenal. Rebolando, ele é foguenta. Então é isso, gente. Quem gostou do vídeo vai fazer o quê? Deixa o like, se inscreva no canal, não é inscrito, que não é ativo, se não é
E é isso aí, gente. Hoje, como vocês já sabiam, é minha primeira vez, então não ficou tão bom. É, mas possível, a ideia, tá doido, hein? Mas a ideia é ir melhorando cada vez mais. Graças a Deus eu não caí, Deus me acompanhou em todos os momentos. Tô só com uma dor no corpo e um cabelo bagunçado, mas isso aí tá de boa. E é isso. Isso aí, família. Segue lá no Instagram também, Fofona Pompom UFC. E segue ele também, Wanderson Silva. Isso aí, galera, é nóis. Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo.